E aí galera, eu me chamo Disney War e no vídeo de hoje irei falar de nostalgia e de como ela às vezes nos engana. Irei falar das coisas que eu sinto falta dos Battlefields mais antigos, como 1942 até o Battlefield 2 e o 2142. Vou falar dos erros que o Battlefield 3 e o Bad Company 2 implementaram na franquia. Óbvio que este vídeo é um vídeo opinativo, é do meu ponto de vista, e vocês são livres para concordar e discordar de qualquer coisa que eu vou dizer aqui. Então, por favor, sinta-se à vontade na área de comentários para discordar ou mesmo concordar e acrescentar novas nostalgias aí do que vocês podem ou não sentir falta na franquia Battlefield. Mas eu devo confessar para vocês que todos os Battlefields que eu joguei, eu me diverti na maior parte deles. Com exceção de um, que não irei falar aqui neste vídeo. Mas mesmo neste um, que eu não gostei tanto, eu ainda joguei ele por bastante tempo. Importante é que, apesar de sentir falta de várias mecânicas antigas, é válido apontar que algumas delas simplesmente não funcionariam para o público jovem e atual. Então, certas evoluções são bem-vindas. Mas mesmo assim, certas coisas deixam muita saudade. E é por isso que eu resolvi fazer este vídeo. Porque eu sinto essa saudade já faz há muito tempo. Desde Battlefield 3 até hoje tem certas coisas que eu sinto saudade. E eu vou estar falando para ela todas essas coisas aqui neste vídeo. Então vamos começar pela hierarquia que o time tinha nos Battlefields antigos. Exatamente, existia uma hierarquia. Você sentia próximo do que como funciona um exército, porque antigamente existia o commander, o líder do esquadrão e os soldados. E o commander é algo que faz muita falta nos Battlefields atuais, mas eu confesso que o commander com certeza seria uma das mecânicas muito pouco utilizadas. Tanto é que no Battlefield 4 o commander voltou, você poderia até usar o commander do seu pad, ou você poderia usar de outro computador de fora do jogo, e mesmo assim não foi algo que foi muito utilizado, não foi muito popular, porque realmente você entrar no papel de commander durante uma partida é muito chato e às vezes pode ser muito entediante. Então a pessoa tinha que gostar demais do commander. Mas antigamente o commander era uma peça fundamental para o time. Naquele tempo o jogo tinha hierarquias, como eu já falei para vocês. Então o commander era o topo da hierarquia. Ele tinha a visão geral do mapa e dessa forma ele podia avistar os inimigos para o time inteiro. Ele podia jogar caixas de reabastecimento, enviar veículos e até mesmo efetuar ataques de pulso eletromagnético para desabilitar um veículo por um breve período de tempo, dando a oportunidade dos soldados no chão destruir este veículo inimigo. E em últimos casos, em alguns jogos, ele tinha até como atirar, fazer um envio de um míssil que iria destruir tudo dentro de uma zona. O commander era responsável por coordenar os esquadrões dentro do seu time da melhor maneira possível para que o time conseguisse chegar à vitória. E naquele tempo, quem tivesse o melhor commander com certeza levava a melhor durante a partida em 90% dos casos. Ele fazia muita diferença. Se você entrava na partida e um time tinha um commander e o outro não, pode ter certeza que esse time que não tinha um commander faria bastante diferença e com certeza perderia aquela partida. Segunda mecânica que eu sinto falta demais, justamente porque hoje em dia é um papel que eu faço dentro dos meus amigos, é o líder de esquadrão. Eu sei que, obviamente, o líder do esquadrão está presente até hoje no jogo, mas antigamente o líder tinha uma importante mecânica atrelada a ele. A gente só podia spawnar no squad líder. A gente não podia spawnar em nenhum outro membro do esquadrão, apenas no squad líder. Inclusive, existiam habilidades que somente o líder do esquadrão tinha, e uma delas era o spawn beacon. Hoje em dia, vocês estão acostumados a ver o spawn beacon na mão do batedor ou na mão do suporte, enfim. Antes, quem tinha apenas esta habilidade, este equipamento, era o líder do esquadrão se ele investisse nesta habilidade. Então, o squad ganhava um local a mais para spawnar fora das bandeiras, ou se não, caso o líder estivesse morto, no próprio spawn bico. E pode parecer que não, mas essas habilidades, esse fato de você poder só spawnar no seu líder, tinha extrema importância, porque não somente o squad tinha que liderar o squad, apontando os caminhos que todos deveriam seguir, como também era peça fundamental para manter o squad perto das zonas de conflito. Geralmente, os líderes de esquadrão naquela época eram pessoas mais experientes, pessoas que tinham um amplo know-how de como a partida funcionava e qual seria o melhor curso de ação a tomar. Outra coisa legal que existia naquele
naquele tempo era que os líderes tinham contato direto com o Commander. O Commander poderia com os líderes de esquadrão, tanto por VoIP, como dando ordens para um esquadrão específico. Então o Commander poderia entrar no esquadrão Alpha e dar ordem para ir para a bandeira Alpha, entrar no esquadrão Bravo e dar ordem para ir para o esquadrão Bravo. E não só isso, quando ele dava a ordem, os líderes podiam se comunicar com o Commander. Isso mantinha a hierarquia do time em perfeita harmonia. Terceira mecânica que eu sinto falta, ela vai parecer estranha pra vocês, mas eu vou explicar certinho. É a mecânica do fogo amigo ativado o tempo inteiro. Todos os servidores, por padrão, tinham fogo amigo ativado antigamente. Com essa opção, o jogo ficava muito mais tático e muito menos corrido, já que você não podia sair jogando granada onde quisesse naquela época. Já que uma granada no lugar errado ou na hora errada podia fazer várias vítimas aliadas. E dependendo das vezes que você mata um aliado, você era quicado ou até banido do servidor. E outro fato importante era que todo mundo do squad tinha que saber se posicionar melhor para atirar nos seus inimigos. Porque não poderia acontecer naquela época do seu aliado entrar na sua linha de fogo. Porque se ele entrasse na linha de fogo enquanto você estava atirando, ia causar na morte do indivíduo. O seu amigo ia falecer, muito provavelmente. Hoje em dia a gente não tem essa preocupação mais. Mas antigamente a gente tinha. Então as pessoas tinham que se posicionar melhor, saber de onde atirar para não causar nenhum tipo de descuido e matar seus aliados. É claro que às vezes acidentes aconteciam, era normal até. Mas fazer isso era algo muito, muito raro antigamente, porque as pessoas tinham maior noção espacial de onde estavam, já que você tinha que se preocupar em não morrer tanto com os inimigos como com os aliados. Quarta, não é bem uma mecânica, não é bem um algo do jogo, não é bem, é algo que faz falta dos jogos antigos, que a gente não vê muito hoje em dia, ou é mais difícil a gente ver hoje em dia, que é o jogo em equipe. Antes o jogo promovia bastante a interação dos esquadrões entre si, como também a do líder do squad com o commander para manter a hierarquia, as pessoas tinham que se comunicar, as pessoas tinham que fazer objetivo. Era bem claro que a gente tinha que fazer objetivo antigamente. A gente não tínhamos mapas como Operação Locker ou Metrô, que as pessoas entravam só para se matar ou para farmar XP. Não, aqueles, antigamente os mapas eram maiores e até mesmo os menores mapas era sempre foco no objetivo. Não tinham corredores fechados. Corredores em que a gente entrava e ficava se matando sem muito objetivo, além de apenas se matar. Naquele tempo não, era tudo mais claro, as pessoas entendiam melhor. Não sei se foi bem o mapa ou os modos, mas o público antigo entendia melhor que tinha que fazer os objetivos. Obviamente tinham pessoas que não faziam, isso é uma reclamação que sempre existiu no Battlefield. Mas não é tão proeminente como é hoje em dia. Até porque você se parar pra pensar, se você vai jogar sozinho, e você podia jogar sozinho tranquilamente, mas se você fosse jogar sozinho, junto com o esquadrão que tá se comunicando, o esquadrão que nem tá na mesma call de algum serviço de VoIP, não tá no Discord, não tá no TS, não, eles só estão se comunicando pelo próprio esquadrão mesmo. E você, mas você tá jogando sozinho uma parte daquele esquadrão. Quando você morre, ou você spawnava numa bandeira, ou você spawnava no líder. Se o líder estava morto, você só tinha a bandeira pra spawnar. E antigamente as bandeiras geralmente eram longe uma da outra. Então você spawnava relativamente longe da zona de conflito. O que poderia se tornar um pouco entediante, porque você teria que se locomover muito para chegar na zona de conflito. Então o ideal era sempre que as pessoas se ajudassem. E a maior parte delas se lembravam disso, elas procuravam se ajudar. Outro fato interessante é que antigamente não tinha recuperação de vida. Então se você perdia a vida, você tinha que correr atrás de uma caixa médica. E nada melhor do que você jogar perto de um médico para poder ficar se recuperando. Até mesmo caso você morra, aquele médico poder ressuscitar você. Outra coisa interessante que vale apontar é que antigamente as munições não eram por balas. Hoje a gente está acostumado a gastar nossas balas e quando a gente faz o recarregamento do nosso carregador, o que conta pra ele são as balas que estão ali. Antigamente, você perdia um carregador e iriam todas as munições que estavam dentro dele também. Ou seja, você tinha cerca de 4 ou 5 carregadores que você podia recarregar antes de pedir uma munição. Naquele tempo, você não recarregava bala. Você recarregava por carregadores. Então você tinha que ter uma noção maior. Você contava mais as suas munições e você não recarregava a todo instante, justamente porque o carregador iria levar embora todas as balas que estavam dentro dele. E todos esses fatores somados faziam que os jogadores tivessem uma noção maior e melhor de que aquele jogo é um jogo para ser jogado em equipe. Que em equipe você alcança seu objetivo melhor, mais rápido, você consegue matar mais,
morrer menos e consegue cumprir todas as funções que tinham para cumprir dentro do round. Hoje, infelizmente, temos mapas como Operação Loca, que fez com que os jogadores simplesmente se preocupassem apenas com si, apenas em ficar atirando de uma porta na outra porta em que estavam os inimigos, sem se preocupar muito com o objetivo, porque, querendo ou não, esse servidor de Operação Loca não tem objetivo, é só se matar e quem ganhar no final tanto faz, o que importa é só ter KD. E naquela época, claro que existiam pessoas que se importavam demais com KD, mas a maioria se importava em ganhar, em cumprir a função e fazer objetivos dentro do mapa. Justamente porque não tinham mapas que só promoviam esse tipo de situação, então você tinha que se preocupar mais em completar seus objetivos para ganhar. Eu poderia falar de outras mecânicas ou outros fatores que faziam diferença antigamente e hoje em dia nem tanto, mas o vídeo vai ficar muito longo, eu vou deixar só essa para vocês, eu quero saber de vocês, se vocês concordam com tudo que foi dito aqui, ou se vocês discordam de algum ponto, ou de todos eles, deixa aí nos comentários o que, que vocês acham, ou do que vocês sentem falta também. Beleza, galera? Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Se você não gostou desse vídeo, deixa um dislike. Eu me chamo Nostalgia War, eu fico por aqui e a gente se encontra nos campos da Disney.